Na Travessa Santo Antônio, o cenário é de total abandono. Mal dá para caminhar pela rua. Idosos sofrem mais com a situação. Até agora a gente está aí nessa situação aí, né? Lamentável aí, sofrendo esses transtornos aí. Praticamente impossibilitados, né? De nós ir e vir, fazer nosso trajeto a comércios, a hospitais, a trabalho, que é um direito nosso, né? São buracos e mais buracos. Aliás, crateras. Não existe a mínima pavimentação. Esta é a situação da maioria das vias da Raposa, na região metropolitana. São ruas sem a mínima infraestrutura. Veja a situação da rua João Bragança, ao lado da Secretaria de Infraestrutura do município. É justamente o que não existe na via. Quando a chove forte aí, que as águas dos outros bairros aí, Vila Nova, Bom Viver e esses outros bairros mais aqui acima, tudo vem, deságua aqui, desce aqui, ó, aí sai alagando tudo aí, ó. Este vídeo reflete o drama dos moradores do bairro Vila Laci, por exemplo. Casas alagadas por conta das chuvas, e só começaram na Grande Ilha. Os moradores já recorreram até o Ministério Público, mas até agora, nada de benefícios. A prefeitura se comprometeu em fazer, mas até o prazo momento não está nada feito. E aí nós estamos na situação aí de recorrer já à Câmara Municipal, já falei exclusivamente com a prefeita, e até agora não tivemos resposta positiva ao nosso favor, né? Nem a rodovia estadual que dá acesso ao município da Raposa escapa dos problemas. Basta chover para aparecer os vários pontos de alagamento. Em muitas partes da MA-202, mais parecem lagoas. Não adianta só eles fazerem uma obra sorrisal, como a gente chama, e não fazer a obra de drenagem de qualidade. Porque eles fizeram uma galeria, que a própria galeria que eles fizeram está desabando com a força da água. Então, não adianta eles dizer, ah, fizemos o trabalho. Está aí a lagoa que ficou e mostra o quão é, né, de qualidade a obra, porque a galeria não funcionou.